Item 13, processos 48.500, 940, 2012, 36 e 33, 13, 2012, 57. Abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações para aprimoramento da proposta referente à terceira revisão tarifária de 2013 das centrais elétricas Mato Grossense, CEMAT, agora a partir de 8 de abril de 2013, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC no conjunto da referida concessionária para o período de 2014 a 2018. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Contrato de concessão número 397, que regula a exploração do serviço público de distribuição de energia elétrica na área de concessão da CEMAT, define a data de 8 de abril de 2013 para a realização da terceira revisão tarifária periódica. As metodologias aplicáveis ao terceiro ciclo são definidas no PRORET, que tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária aplicável. Por sua vez, procedimento para a definição dos limites de continuidade dos indicadores coletivos DEC-FEC, dos conjuntos de unidades consumidoras distribuidoras de energia elétrica, estão estabelecidos no modo 8 do PRODIST. Proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à CEMAT e ao seu Conselho de Consumidores em 6 de dezembro de 2012. Com reunião presencial para esclarecimento e contribuições realizada em 11 de dezembro do mesmo ano, a nota técnica 198 de 2012 da SRD analisou as contribuições apresentadas pela CEMAT à proposta preliminar de limites de DEC-FEC para os conjuntos de unidades consumidoras da distribuidora. Tendo em vista as recentes alterações promovidas pela medida provisória 605 de 2013, que repercute nos processos de revisão tarifária extraordinária e que se refere a que se refere à Lei 2783 de 2013, na definição da CDE e subsídios tarifários, a SRE concluiu a proposta de revisão tarifária da CEMAT conforme detalhado na nota técnica 12 daquela SRE. É o relatório. Procuradoria. A presente manifestação é para os itens de 13 a 16. Trata-se de... todos são abertura de audiência pública, de revisão tarifária, e no momento ainda não existe questão jurídica controversa. Então, com relação ao posicionamento tarifário e efeito médio para os consumidores cativos, conforme detalhado na nota técnica da SRE de número 12, a revisão tarifária da CEMAT conduz a um efeito tarifário médio para os consumidores cativos da distribuidora de menos 2,43% em 8 de abril de 2013. Vale ressaltar que a revisão tarifária é feita a partir dos resultados da revisão tarifária extraordinária prevista na Lei 2783. O reposicionamento tarifário calculado foi de menos 0,74%. Ao reposicionamento foram adicionados os componentes financeiros, que correspondem a menos 1,62%, e foram subtraídos os componentes financeiros incluídos no reajuste tarifário anterior, correspondente a 0,07%. Essa movimentação conduz ao efeito final de 2,43 negativo. E a tabela do item 10 mostra que perceberá um impacto em média, os consumidores do grupo A de 0,56 positivo e os do grupo B de menos 4,04, o que fecha esse efeito médio de 2,43 negativo. O efeito tarifário que será percebido por cada consumidor dependerá de seu nível de tensão, modalidade tarifária, classe de consumo e de seu perfil de consumo. A nota técnica da estrutura tarifária apresenta uma análise detalhada desses efeitos. A tabela a seguir apresenta os valores de cada um dos itens da receita verificada, da receita requerida na revisão tarifária e o impacto de cada componente no reposicionamento. Aquele quadro que mostra então lá que o conjunto dos encargos contribuiu com o reposicionamento em 2,42% positivo, que é essencialmente
o encargo do serviço de sistema, que tem um impacto previsto de 2,78%. Compra de energia impacta em 3,54%, que é fundamentalmente a questão do CCR de energia nova. Oi? Só até os 3%. Verdade. Tem outros itens que têm um impacto negativo, né, que é o contrato bilateral, que foi reduzido e impactou em 1,94% negativo. Geração própria também, que reduziu em 1,3% o impacto no IRT. Enfim, o líquido de todo a questão de compras de energia, que dá os 3,54%. E o conjunto dos itens da parcela B, que é de fato onde incide o efeito da revisão tarifária propriamente dito, que tem uma redução de menos 6,21%. Ele está alocado aí, exceto a questão do custo, dos custos operacionais, tem um impacto de redução em praticamente todos os itens. O que mais contribuiu foi a questão da remuneração, pelas razões que vamos comentar a seguir. Então, verifica pela tabela anterior que o reposicionamento tarifário de menos 0,74 é composto por um impacto positivo de 5,46, em razão do crescimento do item da parcela A, é o conjunto da parcela A, e de menos 6,21 da parcela B. Com os componentes financeiros considerados na revisão tarifária são mais negativos que aqueles retirados da tarifa, o efeito médio ao consumidor é de os menos 2,43. Parcela B é o objeto central, então, das revisões tarifárias periódicas. A RTE, prevista na Lei 12.783, tratou da redução dos itens da parcela A, mantendo inalterada a parcela B. As alterações na parcela B, portanto, decorrem da aplicação das metodologias da revisão tarifária definida pela ANEEL e detalhadas nos procedimentos de regulação tarifária. A parcela B trata dos custos com atividade de distribuição e compreende o custo de administração, operação e manutenção e o custo anual dos ativos. Para compreender o efeito da revisão tarifária sobre a parcela B, é necessário avaliar o comportamento da receita verificada e da receita requerida ao longo do ciclo. Desde a segunda revisão tarifária, o crescimento da parcela B na receita verificada foi de 76,6%, portanto, alcançado pelo efeito dos reajustes da tarifa de parcela B, que eleva em consideração a variação do IGPM deduzido do fator X e da variação do mercado distribuidor, aí consideradas as variações na estrutura do mercado. Importante é a questão da remuneração. Então, a receita requerida depende das regras definidas para o terceiro ciclo de revisão tarifários. Para a remuneração de ativos, deve-se avaliar a variação da base de remuneração líquida e da taxa de remuneração regulatória, o OC. Para o terceiro ciclo, a ANEEL reduziu o OC de 9,95 para 7,50. Real e líquido de imposto, quer dizer, o OC real. Embora a base de remuneração líquida tenha crescido, sua evolução se deu abaixo do crescimento observado na receita verificada. O efeito combinado da redução do OC com o crescimento da base de remuneração líquida abaixo da variação da receita verificada leva à redução do valor a ser pago pelo consumidor a título de remuneração. O gráfico a seguir ilustra a explicação. Então, o gráfico aí mostra como evoluiu, quer dizer, o segundo ciclo, que é a barra em azul, o efeito da redução do OC, que é a primeira coluna aí, laranja, depois o efeito da base líquida, como explicado, cresceu menos que a evolução do mercado, e a remuneração, portanto, do terceiro ciclo, bem menor do que a do segundo. Cota de reintegração. A avaliação da cota de reintegração é similar à da remuneração, mas aqui as principais variações são a taxa de depreciação, quer dizer, a taxa propriamente dita, e a evolução da base de remuneração bruta, que é sobre a qual incide a taxa. As taxas de depreciação utilizadas no terceiro ciclo foram
definidas pela ANEEL por meio da resolução 474, em média as taxas foram reduzidas, ou seja, o consumidor passa a recompor o capital da distribuidora num prazo mais longo, o que favorece a redução das tarifas. A variação da taxa de depreciação em relação à última revisão tarifária foi de menos 12,06%, passando de 4,44% em média para 3,88%. A base de remuneração bruta da SEMAT acompanhou o crescimento observado na receita verificada. Assim, a redução da taxa de depreciação é a principal causa da redução do valor a ser pago pelo consumidor a título de cota de reintegração regulatória. Também o gráfico a seguir ilustra a explicação. Ele compara, então, exemplo do gráfico anterior, a depreciação do segundo ciclo, o que impactou o efeito da redução da taxa, o efeito da evolução da base bruta e o que leva ao custo de depreciação do terceiro ciclo. Custos operacionais, tem uma explicação também, que a receita requerida dos custos operacionais, conforme exposto no PRORET, depende essencialmente da evolução do IPCA e IGPM, da produtividade média definida e do crescimento dos produtos, redes, unidades, consumidores e mercado. Também a figura a seguir ilustra o impacto dos custos operacionais da revisão tarifária. Tem os custos operacionais do segundo ciclo, o efeito da inflação, que esses custos são atualizados para o terceiro ciclo, o efeito do mercado, delta produtos, né, e o efeito da produtividade, que leva, então, ao custo operacional do terceiro ciclo, nesse caso é ligeiramente superior. Variação dos custos operacionais. Então, o crescimento de 2,1% do custo operacional se deve à atualização do preço para a data de revisão, atenuado pelos ganhos de produtividade que estão sendo revertidos para a modicidade tarifária. O crescimento dos produtos, redes, consumidores e mercado se deu em linha com o crescimento da parcela B, decorrente do crescimento do mercado. Questão das redes particulares ainda não incorporadas aos ativos da SEMAT, mas que vêm sendo operadas e mantidas pela concessionária, será objeto de análise ao longo da audiência pública. Portanto, esse é um tópico que ele está, eu estou chamando a atenção aqui na abertura da audiência pública, que ele foi trazido uma preocupação por parte dos administradores da concessionária, mas não houve tempo suficiente para aprofundar a análise dessa questão. Então, aqui não está sendo considerado nessa proposta custo para cobrir essa operação e manutenção, mas estaremos analisando com mais profundidade a questão ao longo do processo de audiência pública. Encargos setoriais. A maior parte da redução dos encargos previstos na Lei 2.783 foi considerada na revisão tarifária extraordinária, aquela que deliberamos no dia 24 último. Naquela oportunidade, foi retirada da base tarifária a reserva global de reversão, reduzida a cota de conta de desenvolvimento energético, CDE, embora a CDE tenha passado a cobrir novas despesas com a conta de consumo de combustível e vários subsídios tarifários, houve aquela redução da cota em função do Tesouro Nacional ter aportado recurso ou aportado e aportará ao longo do ano 2013 recursos para a CDE. Na revisão tarifária ordinária, a única alteração relevante dos encargos setoriais será o aumento do encargo de serviço sistema, com impacto, no caso da SEMAT, de 2,78% na revisão tarifária. O valor da previsão de encargo de serviço sistema por segurança energética, informado pela superintendência, SRD, por meio do memorando 010, leva em consideração o atual nível de armazenamento dos reservatórios do Sistema Interligado Nacional, expectativa do ONS de necessidade de manutenção de geração termoelétrica fora da ordem do mérito durante todo o ano 2013. Então, aqui foi então considerado, como já explicado nos outros processos, essa previsão que foi definida. Evidentemente, aqui é exemplo do que nós comentamos na CEMIG, estamos abrindo a audiência pública, esse valor poderá ser melhor refinado aí ao longo do processo de discussão da audiência. Os custos com transmissão também
não afetaram de maneira relevante a revisão tarifária. A redução dos custos com transmissão, decorrente da renovação do contrato de concessão de transmissão, foi também já considerado na revisão tarifária extraordinária. Na revisão tarifária, são consideradas, portanto, as mesmas tarifas de uso do sistema de transmissão empregados na revisão tarifária extraordinária. Compra de energia, o impacto mais relevante da parcela A se deve à compra de energia. Os gráficos abaixo apresentam a variação de montante e preço médio por tipo de contrato entre a RTE e a revisão tarifária em discussão. Aí no primeiro bloco aí mostra o comportamento das quantidades, comparando a posição da revisão tarifária extraordinária, deliberada semana passada, e o posição da revisão hora em discussão. Então, CCR Energia Velha tem um sensível aumento, Energia Nova aumenta bastante em quantidade, Eletronuclear mantém a mesma quantidade, a Cota também mantém a mesma quantidade, Bilaterais tem uma pequena redução, Itaipu, um aumento muito pequeno, Proinfa mantém, Geração Própria é uma redução importante. E aí, na outro bloco, os preços. Quer dizer, o que destoa mais é a Energia Nova, né, o valor maior. Os bilaterais também teve um sensível crescimento. Itaipu, em função da questão do dólar. E a Geração Própria, houve uma redução. Mas a quantidade é muito pouca, ele impacta pouco o IRT. Aí tem comentários na sequência que o crescimento das quantidades do CCAR de Energia Nova e velha se devem basicamente ao forte crescimento de mercado, que faz reduzir a sobrecontratação da distribuidora. Como os CCAR de energia nova têm preço médio elevado, a maior quantidade desse produto eleva o mix médio da SEMAT. A elevação do preço médio do CCAR de energia nova decorre principalmente da elevação dos preços de contrato por disponibilidade, cujo custo variável depende da previsão do PLD para os próximos 12 meses. A elevação do preço de Itaipu se deve principalmente à cotação do dólar, 15% maior, além da elevação da tarifa de Itaipu em dólar em outros 5%. A elevação do preço dos contratos bilaterais se deve basicamente à atualização desse contrato, que é feito com base na variação do IGPM. Em relação às perdas não técnicas de energia, o ponto de partida do terceiro ciclo, ao se aplicar a regra geral do PRORET à SEMAT, é a meta do segundo ciclo, ou seja, 7,84%. Destaca-se a diferença de 5,72 pontos percentuais, entre a meta do segundo ciclo e o menor patamar de perdas praticado pela SEMAT no segundo ciclo, no caso 13,99%. Para a definição do potencial de redução das perdas ao longo do ciclo, a SEMAT é comparada com a Celtins, empresa benchmark, sendo a sua meta para o final do próximo ciclo tarifário, já computados os limitadores de velocidade de redução previsto na metodologia, o valor de 4,84% sobre o mercado de baixa tensão. Essa diferença representa enorme esforço para a concessionária. Contudo, do ponto de vista da metodologia, não há outra saída a não ser a repasse desses custos para a empresa sem vinculação com a tarifa. Então, aí tem graficamente a demonstração do que foi comentado, né? A curva em verde mostra que o comportamento das perdas, quer dizer, houve uma evolução, um crescimento importante, e a partir de 2011 para 2012 houve aí um comportamento interessante de redução. As perdas não técnicas para o segundo ciclo na linha azul e as perdas não técnicas propostas para o terceiro ciclo na linha vermelha, o que de fato representa um grande desafio para a empresa alcançar esse patamar. Na sequência, os gráficos já comentamos nos outros processos tarifários, que houve uma mudança importante, né, no nível dos encargos.
aqui o cargo de serviço de sistema, CDE, e o PROINFA e a participação do custo de energia, que é muito significativo. Depois, contributos, que também é na mesma linha, grande impacto da cobrança do ICMS e do PIS/COFINS. O ICMS aqui, em particular, tem um grande impacto, que a alíquota é alta no Mato Grosso. Com relação aos componentes financeiros, tem aí, então, a relação dos itens que compõem o valor. O principal deles é o valor negativo da CVA em processamento. Fator X, então, tem toda aquela metodologia que já foi comentada nos processos anteriores. No caso aqui está sendo proposto um valor do componente PD, né, produtividade do fator X de 1,30, estou no item 36, e para o componente T, o valor de zero. Portanto, o fator X definido, exceto o que será definido no processo, nos respectivos reajustes, então o T mais o PD de 1,30%. Com relação ao DEC-FEC, o que está proposto aí no primeiro gráfico aí, o DEC, né, o que está nas colunas aí, o que foi verificado, apurado, o limite que foi estabelecido no ciclo anterior, que trajetória de queda, e a SEMAT tem tido um desempenho de mais ou menos manter no mesmo patamar, aumentar um pouquinho o apurado, portanto, ela certamente em 2012 já deve ter batido aqui o limite. E aí tem a proposta, né, o limite proposto, que é o verde, né, o DEC-FEC contra a proposta da empresa, o DEC limite proposto, que é o que está sendo aberto à audiência pública, que é o que está em azul, hein, uma coisa intermediária. O FEC é a mesma coisa, a mesma lógica, o gráfico, só que o FEC ela tem um pouquinho mais de folga em relação ao DEC, né? Mas a mesma lógica aqui do que está sendo proposto. Então, com base no exposto do que consta do processo, voto pela abertura da audiência pública no período de 31 de janeiro a 1º de março de 2013, com sessão presencial a ser realizada no dia 1º de março e não 22 de fevereiro, na cidade de Cuiabá, Mato Grosso, com vistas a obter subsídio e informações adicionais para o aprimoramento do proposto, da proposta referente à terceira revisão tarifária periódica da SEMAT, a vigorar a partir de 8 de abril de 2013, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC-FEC dos conjuntos da referida concessionária para o período 2013 a 2016. É o voto. Ok, em discussão. Vou ver aqui as anotações aqui. Naquela balanço lá de energia, lá, essa energia nova já contempla a saída daqueles contratos da Bestinha? Tem um crescimento grande também. É, aqui é só aquele que compõe lá até o nível de 103%, né? Oi? Não, fala o seguinte, que eles tinham um volume grande sobre a contratação, inclusive, né? Por causa que eles tinham um volume imenso de contratos de térmica lá. Com a saída daqueles contratos da Bertin, que nós cancelamos já as outorgas, você já tinha sido retirada, estou informando que já foi. Pois é, ela ainda ficou sobrecontratada, né? Só que no nível menor, né? Nível menor, né? Então, mas aqui já saíram os contratos todos. É, já saíram, mas aquilo não interfere na tarifa, porque só diminui o nível de sobrecontratação. Outra coisa, no item 34, aquelas negativas de CVA em processamento, já pega essa questão da liquidação, não, se é não, né, que ela está tendo uma liquidação positiva, mas vocês falaram que só fecha em março, né, então não deve ter ainda, né, porque ela... Não, que elas, como essa empresa tem uma sobrecontratação grande, com esse período agora ela está tendo... na liquidação na CCE, ou seja, ela está tendo uma receita extra em função do...
esses contratos sendo liquidados a PLD, né, com PLD muito alto, né? Mas isso não deve estar contemplado ainda. Aquele menos 46 milhões da CVA em processamento é de outro efeito, né? Mas deve ter. Não, esse é CVA, né? O que você está falando está lá mais embaixo, né? Sobre a contratação de energia apurado previsão mais revisão, menos revisão, né? Ah, porque isso não entra em CVA, tá certo. A CVA é a diferença, né, entre o que foi contemplado na tarifa. Porque menos 7 milhões só, ele deve ser bem maior. Isso aqui, com certeza, no mês de janeiro dele, deve ser um valor muito maior. Deve ser. Bom, mas isso acerta lá na frente. Nelson, mesmo assim, acho que talvez, Romeu, a sobrecontratação não esteja atualizada já para... de qualquer maneira, o valor deve ser ainda um negativo maior do que aquele que está ali. Eu entendo que aqui se aplica o mesmo que nós comentamos lá no processo da CEMIG e daquelas pequenas. As pequenas era reajuste. Que, na verdade, aqui eles não devem ter apurado, que é no mês de março, e certamente ele será atualizado conforme disse o Edivaldo. Né? Agora, nos DECFEC, qual o critério para chegar depois nessa curva intermediária aí, verde e vermelho aí, que dá azul aí, vermelho e azul? Aí a SRD pode explicar, mas certamente foi em função das ponderações que a empresa fez na proposta que fez, ou na contraproposta, né? Algum aspecto foi levado, foi acatado, né? O que levou a um aperfeiçoamento do nível que foi originalmente proposto. Agora eu não saberia detalhar quais são, talvez... Isso, é nessa linha. A distribuidora ela fez contribuições para vários conjuntos, e aqueles conjuntos que são caracterizados como heterogêneos, eles mereceram uma análise diferenciada, que resultou nessa segunda proposta. No final ficou aquela azul lá, né? Isso, a verde é a original, que sai do programa, que a gente manda para a distribuidora, para ela fazer a análise e enviar a contraproposta. A vermelha é a contraproposta da distribuidora, e a azul é a que está sendo levada para a audiência depois dessa análise. Tem que melhorar aí o quadro, porque está os dois como DEC limite proposto. Exatamente. Claro que o primeiro é o proposto inicialmente, né? Depois vem a contraproposta e o último, em azul, que é a proposta que está sendo aberta à audiência. Ali está DEC limite proposto e o número do ofício, mas cabe melhoria para deixar mais claro. Só deixar claro que o que está sendo aberto à audiência pública é o que está em azul, que eu comentei, mas aqui não está muito claro, né? Vale para o DEC e para o FEC. Né? Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu pela abertura de audiência pública em 31 de janeiro e 1º de março de 2013. Sessão presencial ser realizada em 1º de março, então, né, de 2013, na cidade de Cuiabá. Com vista a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à terceira revisão tarifária periódica da SEMAT, a vigor a partir de 8 de abril de 2013. Bem como para estabelecimento dos limites indicadores de continuidade DEC-FEC dos conjuntos da referida concessionária para o período 2013 a 2016.